Olá, teste, estão me ouvindo? Produção. Vamos começar a cantar aqui. The winner it zero. Uh, estou me ouvindo aqui. Vamos com esse daqui, não tem problema. Pois que eu falei. Temos o alfabeto inteiro aqui, gente. Se esse aqui não funcionar, a gente põe a opção C, que eu não sei qual que é ainda, mas eu sei que marido vai dar um jeito aqui pra gente ter a opção C. Eu, eu não vou ficar segurando, mas ainda tá bom assim, se eu deixar meio longezinho? Tá bom assim? Todo mundo me ouve? Yes? Meus amores, poxa, comecei em grande estilo cantando aqui, você está muda, não, não estou mais, não estou mais muda, agora já estou com a minha voz, meus amores. Sejam todos muito bem-vindos à nossa, não é a nossa primeira live da vida aqui, porque a gente já vem fazendo esse trabalho há bastante tempo, vamos chegar lá. Mas a nossa primeira live do ano, sim, depois a gente passar aí três, quatro meses sem lives, pelo nascimento do nosso pequeno... Benjamin, sim, o Benjamin já, já está entre nós, mas vai ficar para o final da live, porque é assim, gente, nós precisamos manter a audiência, então quem quiser conhecer o Benjamin, final da live tem que ficar durante o tempo todo, entendeu? É, som tá ótimo, som tá ótimo, então tá bom. Gente, para quem tá baixo, o som aumenta no celular ou no computador, porque o pessoal tá falando que tá ótimo aí, tá bom? Aqui eu tô vendo na minha mesinha de som também, tá? Se, eu, se não, vou... vou, vou... Explodir os ouvidinhos de vocês. Meus amores, antes de mais nada, quero muito agradecer a cada um de vocês que estão aqui comigo. Estou é, muito feliz, estou muito emocionada, porque fazia bastante tempo que a gente não fazia live desde dezembro do ano passado e eu estava realmente morrendo de saudade. Tem alguém aqui que é a primeira vez me assistindo ao vivo? Coloca zero, mas coloca quem é a primeira vez real. A turma do fundão adora me trollar, né? Coloca zero pra quem é a primeira vez, mas coloca de verdade só hoje, vai? Só pra eu saber quem é novo aqui pela primeira vez. Um, e pra quem é a primeira vez, deixa eu me apresentar bem rapidamente. Então, peraí, calma. Peraí, calma, calma, calma. Vamos jogar isso aqui pra cá. Mudança de telas. Podemos começar? Continuar? E yeah. entreter o público aqui enquanto isso, <laughs> meus amores. De novo, desculpa. A gente mudou a, a cena aqui, tinha que ter mudado o microfone de novo já que deu problema. Tavavamos hum. esse então, trabalho nas redes sociais há mais ou menos aí uns seis anos. Então, Instagram, LinkedIn, YouTube, uh, Telegram, as well. Que mais? Moro em Iowa aqui nos Estados Unidos há também uns cinco, seis anos. E na verdade, que a, a internet então a gente já tá há mais tempo, hein. Mas enfim, deixa pra lá. Apaixonada, work lover, eu amo muito o que eu faço, trabalho doidado, mas amo muito o que eu faço, por isso work lover, entusiasta também de toda essa missão pela educação, ensino de qualidade, vocês sabem disso. Mãe do pequeno Benjamin, agora que está com três meses, he's a three month old, yeah, three month old. Uh, boy. E sou mãe também dos meus grasshoppers, porque, nessa né, assim, a gente não se liga dos filhos, não, gente. Nunca. Meus grasshoppers, para quem não sabe, são os meus alunos do meu curso de online. Curso de online, não, curso de inglês online, mais parrudo de todo. Tem muito curso de inglês bom por aí, gente. Não vou negar, não. Tem. Mas parrudo igual a mim, não tem, não, tá? <laughs> então, como eu falei para vocês, quem quiser saber mais do meu trabalho, além das aulas aqui, YouTube, Instagram, só digita Erica Erika Belmonte, gente. Erika com K, tá bom? E aí, eu vou deixar para falar mais no final da live, quem tiver interesse. Agora, no dia 19 de maio, vocês estão me entupindo. Érica, quando é que vai ter nova turma? Érica, quero ser seu aluno. Gente, dia 19 de maio, tá bom? No final da aula, eu vou dar um pouquinho mais de detalhes. O site é esse daqui, curso.ericabemonte.com.br. Se você for entrar lá, você vai ver que tá escrito vagas encerradas, mas é porque a gente vai abrir a turma ainda no dia 19 de maio. Cadastra seu e-mail lá que eu vou te avisar, tá bom? E, gente, vocês sabem que meu conteúdo não é apenas o, o, o pago, né? O curso de inglês fechado. Para quem quer mais acompanhamento, quem quer todo um suporte, sim, tem o meu curso que eu ofereço, mas, Érica, não tenho dinheiro, não tenho condição, não quero fazer seu curso de inglês, não tem problema. Toda semana, toda. Agora mudou, hein? Anota na sua agenda. Toda quarta-feira, às 8 horas, do Horário de Brasília, a gente tem esse nosso encontro semanal aqui no YouTube. São aulas de inglês de verdade, tá, gente? Conteúdos super parrudos que vão te ajudar a falar inglês de verdade. Então, cadastra. Se você ainda não está cadastrado, você caiu aqui de paraquedas, cadastra aqui em Erica.social barra aulas gratuitas. Se alguém puder escrever aqui no, nos comentários, por favor. Coloca lá, é, não tem www. não, tá? É só erica.social barra aulas gratuitas. Cadastra lá, porque toda semana eu envio o link, o PDF vem amanhã, inclusive, da aula de hoje, tá bom? Para vocês acompanharem. E hoje é a nossa live de número 91. Sim, gente, as outras 90 aulas estão salvas aqui no YouTube, tá? Pra vocês acessarem quando vocês quiserem, muito conteúdo. A de hoje nós vamos aprender verbos e expressões com a palavra back. Já que estamos neste momento, né? I'm back. Eu tô de volta. Então vamos pegar essa palavrinha sozinha, back, e vamos aprender uh, as diversas expressões que a gente tem, inclusive muito relacionada com o mundo business, by the way. Mas a gente vai chegar lá. Antes de mais nada, uh, antes da gente começar o real oficial com a nossa aula aqui, pedir para vocês deixarem o like aqui embaixo, gente. Essa mãozinha pra cima aqui. Uh, porque isso me ajuda demais a divulgar o trabalho. Não se esquece de se inscrever, porque o conteúdo tá só começando por aqui. E, como sempre, eu vou pedir para vocês tirarem um print ao longo da aula. Take a screenshot. Em algum momento que vocês gostarem daquela explicação, algum momento que vocês acharem que foi muito rico. E compartilhar nas redes sociais. Por quê? Porque, gente, when we share, we. Não. É o contrário. When we care, we share. <laughs> Comecei bem essa aula, Érica, se não Érica. When we care, we share. Quando a gente se importa, a gente compartilha. Se vocês gostam dessa aula, querem ajudar mais pessoas a aprender inglês gratuitamente, porque vocês sabem que essas aulas elas acontecem toda semana, há 90 semanas consecutivas não, porque eu parei por três meses, né? Mas esse trabalho acontece, tá bom? Bom. Antes da gente começar com todas as expressões, eu quero ver se vocês lembram de uma coisa. Vou passar um trechinho bem rápido aqui de um vídeo para vocês, eu já venho, tá bom? acabou, <laughs> meus amores, vocês lembram desse trechinho, que foi, vocês não estão me reconhecendo não, quem sou, quem sou eu, who am I, deixa eu olhar aqui um pouquinho os comentários de vocês, who am I, hum, hum, hum. aqui está sem som, Vídeo ok, mas vocês... Não, o som não tem problema não, tá, gente? Não era pra ter problema. O som, aquele vídeo, não era pra ter... pra ter... O vídeo não precisava de sem áudio, não precisava de áudio não, tá bom? Era só pra vocês verem o vídeo, não tem problema não, tá bom? Ninguém ouviu nada, não, não era pra ouvir nada não. Era só para vocês verem, pra gente poder relacionar. Gente, vocês viram que filme é aquele? O som fugiu pro espaço, pois é. Não tem problema, o áudio não é o mais importante, tá? O mais importante, na verdade, que as casas, mas eu tô brincando. Guys, um... pra quem não tá lembrando de mim... Back to the future. Que essas lives a gente tá deixando cada vez mais porreta. A gente faz assim. Até personagem, eu falo pra vocês, gente. Ensinar pra mim é uma causa, é uma missão. Que até peruca, até dançar. Se tiver que fazer dancinha do TikTok aqui, não tem problema, eu faço. Eu tô vendo vocês rirem aqui. Back to the future. That's the name of the movie, right? Back to the movie. So today I'm sort of like. Back to the future, girl. Por que, que eu trouxe aqui eu, minha peruca, né? Don't you recognize me? Yeah. Do you know my uncle? Cadê? Deixa eu mostrar meu tio para vocês. Aqui, ó, meu tio. Eu até fiz uma participação nesse filme. Para quem não assistiu, gente, assiste de novo. Vocês vão me ver lá no filme, ó. Foi na hora que ele mostra, tá bom? Aí eu acabei pegando o cabelinho dele. Back to the future. Por que eu tô fazendo toda essa brincadeira aqui com vocês, né? Então tem um propósito. Vocês sabem disso. Eu nunca dou ponto sem nó, né? Tá certo esse ditado? Nunca dou ponto sem nó? Enfim. Tô preparando mais essa surpresa para vocês, mas agora eu vou tirar a peruca pra gente falar sério. Tô preparando mais essa surpresa para vocês, que é um super evento. Anota aí, dia 16 a 18 de maio. De 16 a 18 de maio a gente vai ter um evento onde eu vou te ensinar a se apresentar em inglês. Seja se apresentar numa entrevista de emprego, seja se apresentar em uma reunião, numa por e-mail em uma festa também, por que não? Esse é o um momento que a gente tem mais medo, né? Esse primeiro impacto de, de repente, ter que falar inglês, falar sobre si em inglês. Foi uma das, uh, dos, das coisas que vocês mais me pediram recentemente. Erika, se você for fazer uma live, fala sobre a apresentação. Nossa, que eu travo na base quando eu tenho que falar sobre mim numa entrevista de emprego, o famoso Tell Me About Yourself. Mas, pra gente esquentar os motores, é... eu quero falar que na semana que vem a gente vai ter. Uma. duas lives, inclusive, como escrever e-mail profissional em inglês. Então, tá vendo como a gente já tá trabalhando? Hoje vai ser sobre back. Aí, por que, que eu tô falando do back to the future? Porque eu quero mostrar para vocês tudo que a gente aprendeu hoje, né? Vamos voltar pro futuro. Hoje eu vou mostrar para vocês como a aula de hoje tá parro décima. E semana que vem não para, tá? Então eu quero que vocês se inscrevam aqui nesse site, Erica.social barra esquenta, tudo com letra minúscula, tá? erica.social barra esquenta, deixa eu digitar aqui para vocês já clicarem, opa, eu vou divulgar nas redes sociais em todos os lugares, mas essas são as lives esquenta do nosso evento, e quem se inscrever nesse evento, depois eu só reprogramo pro nosso evento uh, oficial, então erica.social barra esquenta, tá bom? Se inscreva lá, porque é gratuito e a gente vai falar durante dois dias, no caso no dia 10 e 12 de maio, segunda e quarta-feira, segunda, ô oh, caramba, terça e quinta-feira sobre como escrever e-mail profissional em inglês, como montar o corpo. no outro dia eu vou ensinar vocês expressões, verbos, não percam. Aliás, gente, não desgrudem de mim. Porque esse mês para começar, já que eu tô voltando, eu tô voltando com tudo. A gente vai ter muito conteúdo, muito conteúdo inclusive parrudo por aqui. Então, se eu fosse você, eu não desgrudava de mim. Bora para aula agora. Gostaram dessa introdução? com Back to the Future. Guys, so let's get it started. Lembrando que esse material vai amanhã por e-mail para todo mundo que tá inscrito na minha lista lá no site erica.social barra aulas gratuitas. Tá bom? First verb. So that's the first verb we're gonna learn today, So which is to be back. First sentence I said today. Guys, I'm back. Remember? Lembra que eu falei? Gente, eu tô de volta. I'm back. Então esse aqui é o primeiro verbo. Quando você quer falar que você está de volta, lembra que você não põe nenhuma preposição, tá? Você não fala I'm of back, I'm, sei lá, não, tá? I'm back. Nem sempre o que você, a forma como você fala em português, você vai falar em inglês com as mesmas palavrinhas, as mesmas preposições. Não, não é para ficar fazendo de para para tudo. É muito importante que você entenda como é que você uh, fala isso em inglês. Então eu tô de volta no trabalho, eu tô de volta com as lives, eu tô de volta na cidade, eu tô de volta, sei lá, gente, no meu curso. I'm back, tá? Uh, e aí, claro que vai depender do que você quer dizer depois para você poder complementar isso. Por exemplo, se você quer falar que você tá de volta em uma atividade, é, desculpa, se vo que você está de volta de uma atividade, por exemplo, você tá de volta das suas férias. Você tá de volta de uma viagem. Você tá de volta do seu curso. Você tava lá no seu curso, agora de repente você tá em casa, sei lá. A gente vai usar a preposição from. I'm back from blá blá blá. Então, por exemplo, I'm writing this email, aproveitando que semana que vem a gente vai aprender como escrever e-mail em inglês, né? Ok, eu já dou um spoilerzinho pra vocês. I'm writing this email to let you know I am back from my vacation. Eu tô descrevendo para dizer que eu tô de volta das minhas férias. Isso é muito comum, né, quando a gente tira férias, quando a gente tira o dia off, por exemplo, a gente tira o dia de folga e aí alguém importante, um cliente, um, sei lá, um fornecedor te mandou um e-mail, você só quer só avisar, fala assim: "Olha, tô de volta aqui, pode me chamar." So, I am back from my vacation. Você voltou da sua viagem, from your trip. She called me and said she is back from her trip. Agora, tá aqui um erro muito comum, né? Você quer falar, gente, tô de volta em Iowa. Fui lá pro Brasil, passei um mês e agora voltei para Iowa. Estou de volta em Iowa. Estou de volta em São Paulo. Estou de volta. Você quer falar na cidade onde você tá, o lugar onde você tá? Você sempre vai usar a preposição in. Eu vejo muita gente confundindo, confundindo e usando a preposição to, on. Não! Sempre in. I'm back in Iowa after three months in Brazil, for example. Não é verdade, não, tá, gente? Eu tava aqui. Uh, she's back in the city already. Ela já tá de volta na cidade. Então, tá aqui um erro bastante comum. Deixa eu. Vou deixar a minha... Um, os comentários aqui rolando, porque às vezes eu gosto de ver o que vocês estão dizendo, sabe? Eu sou uma pessoa muito controladora. <laughs> Pronto, melhor. Aqui. All right. Uh, então, sempre to be back in. Você vai usar o from quando você tiver voltado de algum lugar ou de alguma atividade de repente, tá? Se você tá de volta em um lugar, você vai usar sempre in. Tá bom? que mais? Uh, já que a gente tá falando to be back in. Tem uma expressão também muito comum no mundo dos negócios, que é to be back in business. Agora você não tá de volta fisicamente, né? Você não foi viajar, você não saiu de férias, por exemplo, e você, ah, tô de volta aqui em North Liberty. Não. Você tá de volta nos negócios no sentido de que você precisou dar uma pausa. Quantas, quantas empresas ou quantos negócios, infelizmente, não pararam por causa do Covid, principalmente entretenimento, né? Tiveram que parar por causa do Covid todo mundo tendo que ficar em casa mas agora já está conseguindo retomar então a gente tá de volta nos negócios a gente retomou e estamos pronto aqui para poder te atender after Covid 19 hit our company ali depois que o Covid é, atingiu a nossa empresa we are finally back in business a gente finalmente está de volta de volta ativa, né? Você não precisa nem traduzir uh, ao pé da letra, tá? Tô de volta aos negócios. Eu tô de volta ativa, tô de volta aqui no atendimento, como você achar melhor. Or I can ask you when will you be back in business. E aí, quando é que você vai voltar ativa? Quando é que você vai voltar a trabalhar? Quando é que você vai voltar a ter seu negócio aí? When will you be back in business? Vamos lá para a próxima. Uh, to call back. To call, gente, é um verbo que pode tanto significado, chamar ou ligar, tá? Ah, de novo, né? Puxando um pouquinho sardinha pro evento que a gente vai ter na semana que vem com relação a como escrever e-mails em inglês. Às vezes você manda um e-mail perguntando quando é que você pode ligar para a pessoa, ou ligar de volta para pessoa. To call back, to call back. E agora vem uma sacada é, que eu acho que é importante vocês memorizarem, que é o seguinte. Quando você liga de volta, você liga de volta para alguém. Então eu falo assim: ah, eu liguei de volta pra você. Mas você não me atendeu. Sei lá. Em inglês, você não fala I called back, sei lá, to you, for you. Nada de nenhuma nem preposição. A gente vai usar to call someone back. Você vai pôr a pessoa no meio. Então, to call someone back. She called. Me back. Ela me ligou de volta. Cadê minha lozinha, gente? Eu sou uma pessoa que vocês já me conhecem. Eu preciso da minha lozinha. Pronto. Cadê, cadê, cadê? Vamos aumentar essa letra aqui. Aqui. Então, she called me back. Can I call you back in five minutes? Então, cuidado, porque em português eu vou falar assim posso podo é ótimo né é poder né então é podo <laughs> posso ligar para você can I call you ligar de volta né na verdade ligar de volta para você em cinco minutos tá vendo ó can I call back to, não can I call you back I called my mom back because She wanted to talk to me. Essa é uma dúvida que eu vejo que muitos, inclusive, dos nossos grasshoppers têm ao longo das aulas, né? Érica, dá pra gente colocar realmente no meio? Quando que põe? Deixa de pôr? Claro que existem regras gramaticais de quando você põe no meio, quando você põe em preposição, mas, gente, se você é do time gramática, vai fundo para decorar os nomes, quando se usa objeto indireto, essas coisas todas que é justamente a explicação, né? agora eu sou muito defensora de que você não precisa aprender nomes gramaticais ou até a, a, as estruturas mais densas O que eu quero dizer é oração coordenativa sintética disjunta de denominal essas coisas eu, que tem em inglês também tá eu não acredito que você precisa não, não é que eu não acredito eu não acho necessário você ter que ir nesse nível de profundidade né, de aprender para aprender a, a falar inglês então com relação a esses verbos, eu sugiro você trabalhar em doses homeopáticas e memorizar cada um do jeito que ele é. Porque é mais fácil você aprender com eles em doses homeopáticas e ir crescendo a sua listinha, enchendo o seu baldinho, do que pegar uma lista de 10, 20 phrasal verbs, ou verbos que sejam, por exemplo, e você fica, esse vai, esse não vai, esse pode, esse é objeto indireto, esse tem. Mas, se você gosta de gramática, go for it. Olha as frases. Hey, boss, call me back when you see my email. Ok? Me liga de volta. Então, você não fala me call back. Não traduza ao pé da letra, gente. Entenda: para quem está começando a estudar inglês agora, entenda que inglês é uma outra língua com uma outra estrutura. Às vezes, até vai casar de você traduzir: you are beautiful. Ah, você é linda. Olha, deu certinho. You, você are beautiful linda. Ah, pronto, até consegui traduzir bem ao pé da letra. Gente, isso é sorte. Porque pra quem estuda inglês há mais tempo, ou até muitas vezes, quando vocês estiverem assistindo um filme, alguma coisa assim, vocês vão reparar que muitas vezes a ordem é diferente, a estrutura, você vai precisar colocar uma preposição que em português não existe, enfim. Então é diferente. E aí, gente? Ah, mas por que não tenta entender o porquê das coisas? A língua é assim. Por que, que o português a gente fala de certas formas? Call me back ASAP. Gente, ASAP, então, call me back ASAP. Isso aqui é uma é uma é um acronym, bem business, né? As soon as possible. Assim que possível, assim que der, me liga. Então, ao invés de você falar call me back as soon as possible, você fala ASAP, muitas pessoas falam ASAP ou ASAP. Você pode escrever só também, tá? Mas alguns acronyms a gente consegue falar, ASAP. We should call Mike back. Tá vendo que eu coloquei o no meio? We should call Mike back now. You know, the head of marketing, o chefe de marketing. A gente deveria ligar pro Mike agora. Sabe? O chefe de marketing. OK? Um, agora olha que interessante a gente tem aqui o callback que é um, um verbo né e a gente tem o answer back aqui cuidado com o erro e eu tô querendo espirrar e eu não vou conseguir eu vou ficar com essas caras esquisitas na live pronto acho que agora <laughs> hum. cuidado aqui to answer e não é answer cuidado com a pronúncia aqui ó answer Answer é o mesmo que responder, ó. Opa! An... Answer. Answer. Essa é a pronúncia de responder em inglês, tá? Answer. Question é a pergunta. Answer é a resposta. To answer back, a gente quer traduzir como? Já que call back, ah, é ligar de volta. Ok, fácil, nada de novidade. To answer back, responder de volta. Ah, tá bom, fácil, mas cuidado, porque o answer back tem outro contexto. O answer back é como diz a minha mãe, da respostinha. Não é? Retrucar é o responder, mas não é o responder de responder a uma pergunta. É o responder de ser um pouco até agressivo, de retrucar. De uma forma até um pouco. não muito legal, vamos dizer assim. Né? Ó lá. Don't answer me back. I'm the manager here. Então não retruca, não. Não me retruca aqui. Eu sou o gerente aqui, a pessoa que é meio mandona, né? Porque pra falar assim também vamos combinar que esse gerente é muito mandão, né? Né? Vocês concordam? Mas infelizmente a gente sabe que o mundo também tá cheio de gente assim. Olá, gente! Can you believe Benjamin has answered me back? Vocês acreditam, gente, que o meu filho Benjamin, três meses, deu respostinha para mim? Vou colocar pimenta na boca dele e colocar trilha atrás da porta. Igual a minha mãe fazia quando eu era criança. <risos> Tadinho. <risos> Fiquei com dor no coração agora. So, to answer back, gente. Cuidado, não tem a ver com responder de volta uma coisa. Não, isso daqui é. é kind of in a rude way. Sendo um pouquinho mal criado, assim, sabe? De um jeito meio rude. Vamos falar desses dois verbos agora que causam uma confusão gigante. To go back and to come back. Por que, que causa uma confusão gigante? Porque quando a gente vai traduzir, esses dois verbos significam voltar. Vamos no começo? Como é que fala o verbo ir? To go. O verbo voltar. Oh, desculpa, vir. <laughs> o verbo ir, quando você vai para algum lugar, você vai se locomover para um outro lugar onde você não está, você usa o verbo Tigão. Então assim. I'm going to school. Se eu falar I'm going to school, significa que eu vou pra escola. Eu tô em casa agora e aí eu vou pra escola. I'm going to school. Agora, se eu quero falar que alguém tá vindo. Na minha casa, a pessoa tá vindo aonde eu estou. Então não sou eu que vou me locomover. É a pessoa que vai se locomover. Ou eu vou dizer que eu vou voltar, de repente, eu vou chegar no voltar. Mas eu vou vir para este lugar onde eu estou agora, é onde a gente usa esse verbo. So I'm coming uh, to North Liberty. Eu tô vindo para North Liberty, ó. I'm coming to North Liberty in a month. Vocês já ouviram? Aproveitando essa deixa aqui, vocês já ouviram quando de repente a mãe chega pro filho, em inglês, claro. Ela fala assim, filha, a janta tá pronta, vem comer, né? Dinner's ready, não é? Dinner is ready. Aí a criança fala assim, I'm coming. Ela não fala I'm going. Em português seria, eu tô indo, não é? Ela não fala I'm going. Ela fala I'm coming. Que eles moram no mesmo lugar, na mesma casa. Então é por isso que a gente usa I'm coming e não I'm going. Tudo bem, o cômodo até pode ser diferente, né? Mas a gente usa I'm coming. É meio que eu estou a caminho. Tá bom? Agora, e com relação ao go back e come back? Porque já que o go é ir e o come é voltar, por que, que quando a gente coloca a palavra back, que é a nossa palavra da aula de hoje, as duas. Come back. As duas significam voltar. Como é que faz agora? Como é que desbuga uma situação dessa? Se as duas significam. Se as duas significam voltar, como é que diferencia? Porque tem diferença, tá? Bem simples, tá, gente? A lógica é a mesma. Por isso que é muito importante você entender como é que funciona e o significado, não a tradução, mas o significado de cada verbo, que é justamente para quando adicionar uma preposição, ou qualquer coisa do tipo, a raiz da palavra já faz sentido na sua cabeça, você já entendeu. Lembra quando eu falei que quando eu uso o verbo to go, significa que você vai se deslocar para algum lugar? Então, quando, é a mesma coisa aqui. Quando eu falo assim, I'm going back, vamos pegar um exemplo aqui. I'm going back to the office after lunch. Olha essa primeira frase aqui. Significa que de repente a gente tá num restaurante, a gente tá no shopping, a gente tá em qualquer lugar menos no escritório, the office. Menos no escritório. Então eu tô falando que eu vou voltar para o escritório. Eu vou voltar para um lugar onde eu não estou agora. Agora eu tô em qualquer lugar menos no escritório. Então eu vou voltar para lá. I'm going back to the office after lunch. Agora, olha a minha segunda frase. I am coming back to the office after lunch. Quando eu digo esta segunda frase, eu estou no meu escritório, conversando com o meu time neste momento, e eu estou falando: Oi, time, tudo bem? Eu vou almoçar agora. E eu vou voltar para o escritório depois do almoço, mas eu estou no escritório neste momento. Então é por isso que eu vou usar o come back. Então, a diferença entre go back and come back é o ponto de referência. Se eu estou no lugar aonde eu, melhor, se eu estou no lugar para onde eu vou voltar, eu uso come back. Agora, se eu vou voltar para um lugar onde eu não estou no momento, é o go back. Vamos mais um exemplo. Olha lá. You should go back to Brazil. Depende, alguém me fala isso aqui agora. Eu tô aqui nos Estados Unidos agora. Alguém fala assim, Erica, Erica, you should go back to Brazil. Você deveria voltar para o Brasil. De repente você com saudade da sua família, dos seus amigos, da comida. You should go back to Brazil. Eu não estou nos Estados Unidos, eu não estou no Brasil agora, por isso foi usado o verbo to go back. Agora, eu tô no Brasil, estamos aqui, me dê um oh, abraço. Essa música aqui é do Corinthians, né? Eu nem sei, gente, eu tenho as músicas na cabeça. Qualquer música que vocês quiserem aí. Uh, you should come back to Brazil next summer. You should come back uh, to Brazil in two months because it's my wedding. Você deveria voltar para o Brasil. Eu tô no Brasil e você deveria voltar aqui uh, em dois meses, três meses não sei. Porque eu estou lá no lugar. Vocês entenderam a diferença? Vou fazer um parênteses aqui. Todo mundo que é aluno meu, eu quero frases lá na plataforma do Hotmart. Quem é aluno meu sabe que eu adoro pedir frase para eu corrigir, eu e meu time, claro, pra gente poder corrigir e ajudar vocês com relação a isso. Infelizmente aqui no, no YouTube é muita gente, a gente não consegue dar conta. Mas para quem é aluno da plataforma, façam frases com as palavras novas, façam frases que a gente vai corrigir todas que vocês deixarem, tá bom? Go back and come back. Ficou clara a diferença? Teacher, fiquei confusa. Ai, é a Anitta, minha aluna. Ai, Anitta, quero frase a plataforma. <laughs> então, depende de onde você está, tá bom? E isso é muito importante. Se você está no local onde você está falando, come back. Se você não está, go back. Essa é a diferença. Tá bom? Vamos continuar. Gente, vamos fazer o seguinte? Eu vou até o final com a aula. Quem tiver dúvida, só para não ficar parando, até porque às vezes a gente tem um delayzinho aqui... É, eu, vou deixar, eu vou tirar as dúvidas de vocês, eu separo uns minutinhos para tirar as dúvidas de vocês com relação aos verbos que ficaram, que ficaram dúvidas. Uh, e aí, só uma coisa, gente. Quando vocês tiverem dúvida, eu também, outra coisa que eu ensino os meus alunos, né? Sempre façam a pergunta completa. Então, eu fiquei com, na, na, com dúvida com relação a esse verbo, eu fiquei na dúvida, com dúvida com relação a essa diferença, senão eu não sei qual é a dúvida de vocês, tá? Com quem vocês ficaram com dúvida. Então, faça a pergunta completinha para eu poder te ajudar. Vamos seguir em frente, então no final eu separo uns minutinhos para tirar dúvida. Next one, to go back on, to go back on. Esse daqui eu separei porque muitas vezes a gente faz uma espécie de promessa para as pessoas, a gente dá a nossa palavra em inglês, e a gente quer voltar atrás por alguma razão ou não quer voltar atrás? Como é que é se voltar atrás no sentido de promessa? Você disse uma coisa para alguém, e aí você fala, putz, e agora? Eu não vou conseguir cumprir. Ou não, é minha palavra. Eu vou cumprir, gente. Toda semana eu tô aqui, toda quarta-feira, às 8 horas. You have my word. Você tem a minha palavra. That's my promise. Agora eu falo: Nossa Senhora, eu vou ter que voltar atrás com a galera. Agora minhas lives vão ter que ser de segunda. Ou eu não vou mais poder fazer toda, segunda, toda a semana. We say to go, go back on. E aí, a gente tem algumas palavras que a gente pode brincar. Olha lá. I won't go back on my promise. Tá vendo que a preposição é a mesma? On my promise. Oh, she went. Passado do go é went. Tá? She went back on what she said. Ela voltou atrás no que ela disse. Would you ever go back on your word? Você voltaria atrás com a sua palavra? Então você pode voltar atrás com a sua promessa, você pode voltar atrás do que você disse, ou voltar atrás na sua palavra. Tá vendo que é a mesma coisa? De três formas diferentes com a mesma preposição, mesmo verbo e a mesma preposição. Vocês perceberam isso? Essa eu diria até que é a magia de a gente aprender inglês. E quanto mais a gente aprender, mais forte a gente fica, mais seguro, mais confiante a gente fica no inglês. Lembra do que eu falo pra vocês? Sempre falei essa frase: o cidadão com mais opções. Três pontinhos. Ah, me conta aqui embaixo. Governo o sistema. Não é? Vocês lembram? Cidadão com mais opções, governa o sistema. Então, to go back on your promise voltar atrás com a sua promessa. To go back on what you said. Voltar atrás do que você disse. E go back on your word. Voltar atrás na sua palavra. Mesmo que você fale com sua palavra, na sua palavra, independente, em inglês a gente sempre vai usar a preposição on. Tá bom? Next verb, to fight. Na verdade, isso é mais do que um verbo, né? Isso aqui, na verdade, é. Um... Um verbo slash expressão. To fight back The tears. Aqui, gente, eu já vi das duas formas, tá? To fight back the tears e to fight back tears. Sem o the. Tanto faz aqui. E nada mais é tentar que, não, que tentar não se emocionar. Tanto pra coisas boas quanto pra coisas ruins, tá? Então, não se emocionar e não chorar. Pode ser, às vezes não tentar não chorar. Seja porque alguém tá te humilhando, sei lá, Deus me livre, né? Mas. Você tá tentando, você tá lutando para você não chorar na frente da pessoa. Aconteceu alguma coisa, alguém te deu uma notícia muito ruim, teu chefe te mandou embora, sei lá, e você tá tentando não chorar. To fight back the tears or to fight back tears. É tentar não se emocionar, tentar não chorar. Quando você se esforça pra aquilo acontecer. Não acontecer, na verdade. I was trying to fight back my tears as I announced my resignation. Eu tava tentando não me emocionar. Uh, eu tava tentando lutar contra as minhas lágrimas, né, o pé da letra? Assim que eu anunciei a minha a minha demissão. We fought back the tears as we watched our coworkers go. A gente chorou quando a gente viu o nosso colega de trabalho ir, de repente, porque ele foi mandado embora, né? Tô gostando aqui, Elisa. Isso aí, cidadão, com mais opções, conversa e sistema, muito bem. Adoro quando vocês lembram das frases que eu coloco aqui. Vamos lá, next one, to watch ones back. Agora eu vou falar de dois verbos que são super comuns, vocês vão ver muito isso, inclusive, em rede social. O primeiro deles é o to watch ones back. Gente, o to watch, o verbo to watch sozinho, é o mesmo que assistir, né? Você olhar no sentido de assistir, de prestar atenção. Então, por exemplo, to watch TV. You guys are watching my live class. Vocês estão assistindo a minha aula ao vivo. Não é isso? You're paying attention. Quando a gente fala to watch one's back, você não vai ficar assistindo as costas de ninguém. Right? It won't make any sense whatsoever. Não vai fazer nenhum sentido. Isso, na verdade, é, como, é a ideia de como se você pudesse ficar olhando pras costas de alguém no sentido de proteger aquela pessoa, ou seja, tomar cuidado. Então, quando eu falo. You should watch your back. É como se eu pudesse fazer, a gente devia olhar aqui atrás. Porque atrás a gente não enxerga. Então a gente tem que o quê? Tomar cuidado. Né? Tá vendo a lógica? You should watch your back. Você deveria tomar cuidado. She should watch her back. Gente, esse ones. A gente, esse ones é de alguém. A gente vai substituir. Esse once a gente vai substituir. Oi, Brasil, tudo bem? Tudo e você? Tudo bem também. Aqui. Esse once a gente vai substituir por, sei lá, my, por. Hoje eu tô com o dedinho nervoso. Your, res Vai depender de quem você tá falando. Então você troca isso por um possessivo até pelo nome de alguém. To watch my friend's back. Tá? Por exemplo. Girl, you should watch your back. She was gossiping about you and your project. Você tem que tomar cuidado. Ela tava fazendo fofoca sobre você e o seu projeto. Isso é muito comum em empresa, né? A gente tem que tomar cuidado. Olha lá. I have to watch my back at work. Eu tenho que tomar cuidado no meu trabalho. There are a lot of people who would like my job. Tem muita gente de olho no meu trabalho. Tem que tomar cuidado, porque vai ter gente lá querendo passar a perna, chama meu tapete. I have to watch my back. Agora, a gente também tem o to get one's back. Tá vendo? Agora é outro verbo, não é mais o to watch, é o famigerado, né? Verb to get. Gente, não, não pega o verbo to get. Tem até um vídeo meu aqui no YouTube que eu ensino to get significados, nanana, mas não fica tentando decorar os milhões de significados do to get, porque são muitos, né? Pega aqui a expressãozinha, então, to get one's back. De novo, to get one's back, o, o ones a gente vai substituir por my, your, his, my husband's, e assim por diante. Quando eu falo don't worry, Michael, I get your back, na verdade, que é I got your back, né? And every, or I will get. I can get your... Eu não posso falar I get your back, né? Do tipo assim, eu te protejo. I get your back. A gente pode falar assim, não tem problema. Não tá errado, não. And everything will be alright. He got Sally's back in the middle of the argument and it surprised her. Tá vendo? Ele defendeu, ele protegeu, ele deu cobertura. Quando eu falar I got your back... Tipo, deixa comigo. Você não vai ter problema. Eu te defendo. Essa é a ideia. Tá? Então, to get ones back. Geralmente a gente fala, a gente usa o get one back to get ones back. Um, com pessoas que a gente se importa muito, que a gente tem um carinho muito especial, seja profissionalmente falando. Por exemplo, imagina que eu tenho uma reunião. É, sei lá, eu não preparei direito e tal. E alguém no meu time fala assim, Erica, don't worry. I got your back. Tipo, eu te, eu te dou cobertura. Eu me preparei melhor aqui. Eu sei mais ou menos o que tem que falar. I got your back. Don't worry. I'll be talking in the middle. Essa é a ideia, tá? Então tudo é, vai depender do contexto. A Eliana falou: Eu não sabia dessas expressões. Que bom, tá? de suas cinco páginas no um dicionário. Pois é, Cleidiane, you're here, my dear. Que bom. Ah, exatamente. Tá bom, então é isso. Vamos lá começar a ver algumas expressões. Vimos alguns verbos, alguns phrasal verbs também. Agora vamos lá ver alguns verbos. To be... Que tanta mais é com verbo também, né? To be back for good. Mais uma expressão, verbo, enfim, da série, mais uma palavra aqui, né? Da série. Não traduza ao pé da letra porque não vai fazer o menor sentido. Estar de volta por bom? Não, não tem nada de bom aqui, gente, quer dizer, tem o um aprendizado em si, né? Mas não traduza ao pé da letra porque não vai fazer sentido. Quando você fala usa essa expressão for good, or I'm back for good. For good significa para sempre. Então você não fala for always. Não, a gente tem uma expressão em inglês para isso que é For good. Vocês sabiam disso, gente? Me conta aqui nos comentários. A Elisa, novidade pra mim, aula parruda. Eu falei que ia ser aula parruda. Eu disse: que... <laughs> To be back for good. É pra sempre. Um, we're gonna do. I don't know, we're gonna work on this for good. Não precisa nem ser só com o to be back, tá bom? Você pode utilizar com outros verbos também o for good. É que aqui eu tenho que puxar a sardinha do back, que é o assunto da nossa aula, né? Não, Erika, fight back tears é o mesmo que bring a tear to my eye. Não, na verdade é o contrário, você tá tentando, você tá lutando pra não ter lágrimas nos seus olhos. Você não quer que tenha lágrimas nos seus olhos. Tá bom? Nope, novidade. Pode ser to be back forever? Pode. We're back... É que é estranho, não soa natural em inglês. Você fala assim, we're gonna do that forever. Like, for good para dizer para sempre é muito mais natural em inglês Tem, isso é uma coisa muito muito curiosa tá gente até gostei muito da pergunta que cadê o Vitor fez porque muitas vezes a gente pode usar até as traduções mais literais vamos dizer assim não tá errado e seja nativo seja estrangeiro vai entender o que a gente quer dizer e tudo bem por isso que assim a gente está sempre aprendendo tá vocês já sabem disso eu sempre falo living and learning mas existem situações em inglês, expressões, verbos que são naturais, é igual ao português. A gente também tem nossas nossas expressões em português. Que a gente usa: "Ai, nossa, não tem pé em cabeça", sei lá. Aí você pode falar, ah, posso dizer: "Isso não está fazendo sentido"? Pode. É a mesma coisa, mas é só uma expressão diferente, ou de repente uma tradução literal. Então, é, muitas vezes você pode traduzir ao pé da letra, não tem problema. Algumas vezes tá errado, aí só tem que tomar cuidado. Mas no, nesse caso da pergunta do Vitor, não tá errado, só não é comum. Tá? O back for good é muito mais usado. não nope, novidade, não também, não sabia, não sabia, não sabia. Que bom, gente, eu fico muito feliz em agregar. É, esse sentimento que eu tenho, eu tava, tava muito sentindo falta, assim, sabe? De trazer conteúdos, de poder compartilhar essas coisas com vocês. Eu acho que a vida, um momento assim, paralelo aqui, rapidinho, é. Se a gente não compartilha nada do que a gente aprende, não precisa fazer live pra isso, não, tá? É no dia a dia com seu filho, seu marido. Se a gente não compartilha das coisas que a gente aprende, eu acho que, não sei, minha opinião, né? Fica um pouquinho vazio, sabe? Fica uma coisa faltando ali. Pelo menos para mim, eu falei, gente, claro que eu tô sempre compartilhando as coisas, ainda mais agora com o filho, né? Com meu marido, com os meus familiares. É muito bom, eu, como professora, amo ensinar, compartilhar, mas. É... Eu acho que é muito essencial a gente poder passar para frente conhecimento. Eu fico muito feliz que vocês estejam gostando da, das, das a, da aula e da, dos aprendizados. No more stalling. Gente, chega de enrolar. No more stalling. We're back with our projects for good. A gente está de volta com os nossos projetos para sempre. Our live classes are back for good. Sim, estamos de volta com as nossas aulas para sempre. Next one. To take back. Agora. Essa é bem interessante porque a gente tem a tradução literal to take, to take gente, o verbo sozinho significa pegar ou levar, né? Então to take back, pegar de volta. Imagina que você emprestou um caderno, um livro para algum, algum amigo seu, você tem que pegar de volta. You have to take it back. Can I take it back? Você emprestou a caneta, o controle remoto, um celular, sei lá. Can I take it back? Agora, de, dependendo do contexto, vai ter outro sentido. Eu até coloquei uma setinha para chamar sua atenção, porque eu acho que a tradução ao pé da letra é mais fácil da gente associar. Agora, o difícil é quando é alguma coisa que não tem nada a ver com aquilo. Quando eu falo take it back or leave the meeting, se você não conhece esse outro sentido de retire o que você disse ou saia da reunião. Se você entender com o take it back, pega de volta, você vai falar, gente, pega o que de volta? Pega a caneta, pega o lápis, pega o computador. Você vai ficar com uma cara de taxa, assim, tipo, o que é pra pegar de volta? Você não vai entender. Então, por isso que eu falo que é muito importante a gente entender como é que funcionam essas expressões. Olha a outra. Take back what you said now or you're fired. Olha o pessoal, má. Retire o que você disse agora, ou você tá demitido. Tá bom. Take, it, take back what you said. Então, to take back também pode ser tirar de volta, só que no sentido de retirar, né? O que você disse. Tá bom? Um, alguém perguntou aqui. a take back something. Sim, ó. Take it back ou take back what you said. Take back, take back your words. Take back your sense. Sei lá. Pode, tá? Que nem esse segundo exemplo aqui. Tanto faz você colocar o it no meio quanto falar. Take back what you said. To take a step back. Essa aqui é um pouquinho mais fácil, né? Que a gente vai traduzir ao pé da letra. To take a step. Gente, step é passo. Quantos passos você dá por dia? How many steps? Uh... Do you give per day, or do you do? You can use as well per day. Dar um passo para trás to take a step back. We had to to take a step. We had to take a step back and figure out the problem the company had. A gente teve que dar um passo para trás para descobrir, figure out, o problema que a empresa tinha. I didn't take a step back. You did. Eu não dei um passo para trás. Você deu. Porque essa minha solução foi boa por causa disso, disso daquilo. Então, gente, tanto numa situação formal quanto informal, a gente pode utilizar o take a step back. Para quem tá aprendendo inglês, de repente deu uma pausa agora nos estudos por alguma razão, às vezes vai ser importante você take a step back. Você dá um passo para trás and reveal your content. content. Revisar o seu conteúdo. Porque aí você vai aprender muita coisa que ficou para trás, você vai revisar também, aproveitar para re refrescar a sua memória. So sometimes it is important to take a step back. Às vezes é importante dar um passinho para trás. We are back on track. To be back on track, estar de volta aos trilhos. Tá de volta, lembra do back in business? Aqui a é ideia mesmo, we're back on track. É que back in business é, é bem pra negócios mesmo, a gente tá de volta no trabalho. Back on track, de repente, você tá de volta. Uh, é basicamente de onde até você parou, né? Back on track. Você voltou uh, em um projeto, de repente, você voltou, sei lá, em alguma situação, uma reunião, alguma coisa assim. We're back on track. Let's go back on track. Vamos voltar. Tá no meio da aula, eu paro a aula pra, sei lá, contar umas piadas aqui pra vocês. Eu falo assim, guys, we should get back on track. Vai, vamos voltar pros trilhos aqui. There are otherwise we won't we won't finish. After a few months, our live classes are finally back on track. Tá vendo? Depois de alguns meses, as nossas aulas ao vivo estão finalmente de volta aos trilhos, tá vendo? A gente aqui voltou do momento de onde a gente parou. Tá bom? I know you were sick, but, uh, you, but you should get back on track with your task ASAP. O Jefferson perguntou se não se usa in. Eu nunca vi "back" to go back in track. Nunca vi, gente, mas é, eu até procuro tomar cuidado e falar assim, não, isso não existe. Porque, nossa, eu já mordi tanto a minha língua falando: ah, isso não existe. Sendo muito enfática, sabe? Ah, não, não existe, não existe. Não é porque eu não conheço que algo não existe. Então, assim. Jefferson, eu acho que você viu é conhece, Grasshopper, né, Jefferson Castro? Tenho quase certeza. É, eu nunca vi, tá? Get back in track. É, se for isso, vou dar uma pesquisada, me chama no WhatsApp depois aí, que eu te dou um toque nisso daí. Eu vou dar uma pesquisada. Get back in track, eu nunca vi. Então, after a few months, our live classes are finally back on track. We're finally back on track with our projects. Com os nossos projetos. Agora vamos ver um adjetivo, gente. Esse daqui eu acho que é o último. Laid back. Laid back. O que é laid back? Gente, adjetivo é uma qualidade. A gente chama, diz que alguém é laid back. Laid back é alguém que é muito tranquilo, muito descontraído, relaxado. Não relaxado, desorganizado, mas relaxado de muito calmo. Sabe? I don't know. Is your boss a laid back person? I would say I am a laid back person. Laid back. In some situations. Not all. But in some situations, I'm a laid back person. The new CEO is so laid back and fun. Então, é muito engraçado porque ser laid back não é nem positivo e nem negativo. Para alguns contextos, você ser laid back é, é negativo, porque o ambiente não te proporciona isso, o ambiente te pede uma coisa um pouco mais séria, um pouco mais é, formal, talvez um pouco mais talvez agitado, não sei. You should try to be more laid back here, we are all informal at work. Tá vendo? Você deveria tentar ser mais relaxado, mais descontraído, a gente é muito informal aqui no trabalho. Right? Gente, eu queria agora que vocês comentassem aqui, em, aqui embaixo, eu queria que vocês me respondessem nos comentários. Who is a laid back person, in your opinion? Quem é uma pessoa que você conhece, que é uma pessoa descontraída, tranquila? your mom, your boss, your co-worker, your husband, your son, daughter? Just let me know here in the comments. My son is laid back. Aí Zé falou. I'm laid back now and I will be Z. um B. be Be. É, laid back for good ele vai ser tá vendo descontraído pra sempre gostei usou usou tudo aqui usou laid back e usou ainda for good gostei <laughs> my husband extremely is extremely laid back my grandfather gostei my friend my son my uncle is a laid back person I'm laid back laid com, ele, com ele. I'm laid back gostei I have a sister Who is a laid back person? Muito bem. My friend, my brother, my dog. Gostei. O cachorro é bem descontraído, bem, bem, bem fofinho. Gostei, gente. É isso. Tem uma dica para vocês. Vocês viram que eu acabei de fazer esse exercício rápido. Quando vocês aprenderem uma palavra nova, uma expressão, procurem relacionar isso com a sua vida, com o seu dia a dia, com a sua realidade. Às vezes, o exemplo que eu coloquei aqui não condiz com o seu dia a dia. Então, para você memorizar, vai ser muito mais difícil. Por exemplo, to fight back the tears. Qual foi uma situação que você teve que fight back the tears? Seja por uma coisa boa ou ruim. Você lembra de alguma situação? Não precisa me contar aqui nos comentários agora, não. Mas, assim, qual situação? Quando você recebeu uma promoção quando sei lá, seu filho acabou ficando doente, pegou uma gripe, pegou sei lá, qualquer coisa, graças a Deus ficou bem, mas pegou covid, não sei qual foi uma situação, então procure, procure memorizar, O to watch one's back, qual a situação você teve que tomar cuidado você teve que prestar atenção aí na sua, na sua vida aí para ninguém roubar seu lugar, para ninguém puxar seu tapete então, procurem usar, gente. É assim que a gente memoriza muito. Tem várias técnicas, claro, de memorização de vocabulário, de expressão. Uh, mas essa é uma das técnicas. Você relacionar com uh, a sua vida. Como é que você usaria isso no dia a dia? Porque você nunca sabe quando você vai precisar usar o laid back. Quando você vai precisar o to be back on track. O que, que você está precisando voltar para os trilhos? Oh my God, já, já monta uma frase. Oh, after a few weeks, a few months, I'm back on track with my studies. Voltei aqui pros trilhos com os meus estudos de inglês. Então, procurem sempre associar. E, gente, antes de eu dar os últimos recadinhos aqui, que fica aqui que eu tenho alguns recados para dar para vocês, eu tenho uma patadinha do amor, como sempre, não podemos voltar para essas aulas, né? Uh, sem patada do amor. The past is the past. Don't let it hold you back. Olha a expressão, tem mais duas aqui para ensinar para vocês. Move forward and don't look back. Então, gente, claro que assim, o passado é o passado, né? Quando eu falo don't let it hold you back, é no sentido de não deixe isso te segurar, não deixe isso, não deixa isso, não deixe com que essas situações que aconteceram no passado fazer com que você avance, com que você Sabe, tenha situações boas no futuro. Te impedir de segurar. Isso é hold you back. É te segurar. Move forward. Siga em frente. And don't look back. Não olha para trás. Esse don't look back pode tanto ser olhar para trás, de realmente olhar para trás, literalmente falando, quanto uma situação, gente. Tipo, gente, vamos viver a vida, não fica olhando pra trás, não. Claro que eu sou muito a favor de às vezes, eu acho que é importante isso aqui são para até a patada do amor, aqui, na verdade, é bem específica com a seguinte situação. Eu sei que isso aconteceu com alguns alunos meus. A gente chegou a fazer uma live de como é que retoma os estudos e tudo mais. Porque muita gente, Érica, fiquei doente, Erika, perdi emprego, não sei o aconteceu. Um monte de problema e parei com o inglês, como é que a gente volta. E eu, assim, acompanho os meus alunos. Eu tô sempre procurando ajudar todos eles. Inclusive, cadê meus grasshoppers? Gente, cadê meus alunos? Hashtag grasshopper, que eu quero saber quem é aluno meu que tá aqui na live. Eu procuro sempre pensar em formas de ajudar eles a, a voltar para os trilhos, to go back on track, always. Porque eu sei que os, os problemas acontecem, mas eu não quero vocês aqui, meus amores, olhando para o passado e falar, ah, meu Deus, eu perdi dois meses da minha vida, três meses, oh, já estava em maio, não comecei a estudar inglês, ó oh, céus, ó a vida, ao azar. Gente, o que passou, passou, vamos olhar para frente. Eu sei que às vezes dói, aqui minha chuva de grasshopper, ai que orgulho, gostei, meus amores. É, eu sei que muitas vezes dói que o tempo passa e a gente ficou de começar alguma coisa. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu tô para voltar para as nossas lives aqui do YouTube, tem pelo menos uns dois meses. Mas o início de maternidade, um monte de coisa que a gente tá vivendo aqui, tanta informação que eu falei: não, calma, vai dar certo e eu vou voltar e eu consegui voltar agora na primeira semana de maio e eu não vou ficar chorando porque eu não consegui voltar em abril ou em março paciência vamos em frente e vamos dar o nosso melhor daqui para frente eu acho que muitas vezes é importante sim olhar para trás, assim, para você ver como você tá melhor, como você tá uma pessoa mais evoluída, o tanto que você aprendeu. Mas você não deve viver a sua vida se baseando no que aconteceu, no que você deixou de fazer. Deixar isso te consumir. Gente, vamos em frente. Porque se você deixar isso te consumir ainda mais, sabe o que, que vai acontecer? Você vai piscar o olho, vai ser dezembro, e você vai falar: meu Deus, dezembro, eu ainda não estudei inglês, por exemplo. Tá bom? Don't let it hold you back and don't look back. Tá bom? Meus grasshoppers, seus bonitinhos. Gente, eu, assim, uma das coisas que eu queria abrir essa essa live de hoje, uma das coisas que eu queria falar para vocês é do nosso super evento. Eu ainda não tem o site ainda, na verdade tem, mas eu queria falar para vocês. Desse daqui primeiro é o The Pitch. Gente, o The Pitch é o evento que vai acontecer de 16 a 18 de maio. É, vou divulgar em todas as redes sociais, eu vou falar em todas as lives sobre esse evento, vocês vão se inscrever, não se preocupem. Mas antes desse mega evento, a gente vai fazer uma live na verdade, duas lives esquenta. É, vou pedir para vocês. Deixa eu escrever aqui, para vocês já irem se inscrevendo, gente. Se inscrevam, porque assim, o material que eu vou enviar com relação a como escrever e-mails profissionais em inglês, e tem material à parte, tá? Que eu vou mandar, a gente, eu e meu time a gente está preparando. Erica.social barra esquenta. Gente, tá aqui. Clica e vai para aqui pro. Se inscreve nesse evento. Desculpa, nessas lives, semana que vem são dois dias, 10 e 12 de maio, às 20 horas. Tá bom? Então já se inscreva, vou passar em todas as redes sociais divulgando, mas não fiquem de fora, porque. Esse é um assunto que eu nunca falei nas redes sociais e eu vou fazer um trabalho bem detalhado nesses dois dias, tá? Então, montando o corpo do e-mail, como é que a gente começa o e-mail, como é que você põe no meio, como é que você encerra. No outro dia eu vou ensinar verbos, expressões, vai ter muita coisa. Ah, Erika, mas eu não escrevo e-mail em inglês. Hoje você não escreve, você não sabe quando você vai precisar, de repente, uma oportunidade que aparece na sua frente, e aí depois não dá, gente, para chegar que nem acontece muito lá no LinkedIn, pessoal. ai, ele é que eu tenho que escrever um e-mail né? em inglês agora, como é que eu faço? Tem como você corrigir, tem como você olhar? Gente, não dá, né? Eu sou uma só, infelizmente. Então, estejam nessa live, tá bom? Nesse esquenta da semana que vem, mas se inscrevam para receber o material. Ela vai ser aberta para todo mundo, mas só vai receber material para quem tiver inscrito. Tá bom? Outro recado. Amanhã temos mais uma live. Só que não vai ser aqui no YouTube, meus amores, vai ser lá no LinkedIn. Então vai lá no LinkedIn, digita Erika com K Belmonte, tá? É, inclusive, teve alguém aqui hoje que veio do LinkedIn, que nunca tinha visto uma live minha e veio, porque eu divulguei lá. Então eu falei, vamos ver se teremos algum futuro aluno aqui, né, acompanhando as nossas lives de toda quarta-feira às 8 horas. Amanhã eu vou fazer uma live no LinkedIn, gente, só lá sobre como falar bem ao telefone em inglês. Então, quais são as expressões que a gente usa para cumprimentar, para se despedir? Se você não tiver entendendo o que a pessoa tá falando, se a pessoa tá falando rápido, gente tem muita coisa legal. Ah, eu, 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 pessoal aqui falando que veio do LinkedIn, que bacana. Te conheci no LinkedIn um tempo atrás. E que legal, gente. Onde vai ter o material da live de hoje, gente? Pro material da live de hoje e de toda quarta-feira, Érica barra aulas gratuitas. Aqui, ó. Se você, tá, se você recebeu o link de hoje, é, da live de hoje, então você já está inscrito. Amanhã eu vou mandar o link da reprise da live de hoje, mais o material. PDFzinho vai por, vai por e-mail agora, tá? Então, amanhã, às 8 horas, eu espero todos vocês lá no LinkedIn comigo para assistir essa live. Vocês estão percebendo, gente, que olha só, vamos, vamos recapitular nossa agenda aqui. Nós temos lá, tivemos live hoje? Temos amanhã no LinkedIn. Aí, sexta, vocês vão me dar folga. Aí, meus alunos do curso tem live na segunda-feira, certo, Grasshoppers? Terça-feira, a gente tem aqui, opa, terça-feira como escrever e-mails profissionais em inglês. Quarta-feira nossa live do YouTube. Quinta-feira mais um e-mail de co... mais uma live de como escrever e-mails profissionais em inglês e na semana seguinte começa o nosso evento. E aí, gente, mais alguns dias. vamos para mais uma novidade que vocês vêm me perguntando. Abertura do meu curso de inglês. Gente, desde janeiro, antes de eu ter o baby, porque a última turma eu abri em dezembro. Eu já até coloquei o valor aqui, gente, no dia 19 de maio vai estar tá nesse valor. É um valor promocional. Anota na sua agenda. Porque no dia 20 o valor volta para volta o normal, que é 1.097. Tô deixando bem aqui para vocês já marcarem na agenda. Coloca um alarme de verdade, gente. Porque virou dia 20, a gente vai colocar o, dia, o, o preço original, que é 1.097. Pra quem quer ser meu aluno, gente, de novo, aulas aqui do, do YouTube continuam gratuitas. Meu trabalho aqui tá voltando agora, que eu voltei de... Não é nem licença maternidade, né? Porque não deu tempo de licença maternidade. Mas continua gratuito e eu tô aqui pra encher vocês de conteúdo, de qualidade, de verdade, gratuitamente. Erika, não posso, não quero, don't worry. Eu tô falando aqui porque tem bastante gente que tem me perguntado, então eu fiquei de falar na live hoje. No dia 19 de maio eu vou abrir matrícula para o meu curso online de inglês e neste dia vai estar no um preço promocional. E aí tem vários bônus que eu vou deixar para divulgar no dia 19, tá bom? Então tem vários bônus que eu estou separando só para essa turma aqui, então não deixa de uh, ser meu aluno, que você vai adorar ter todo o meu acompanhamento. Agora eu queria saber de vocês. Eu vou olhar aqui as perguntas de vocês. Eu prometi que eu ia separar uns minutinhos para tirar as dúvidas de vocês. Enquanto isso, eu vou pedir pro Tuca também trazer o Benjamin pra mim, para vocês conhecerem o Baby Benjamin, gente. Vocês querem? Não? Ou podemos pular o Benjamin? Hum? O que vocês acham? Deixa eu deixar, deixa eu deixar as perguntas. Eu e meus verbos. How can I follow you on LinkedIn? Anita. Anita. Passa lá no LinkedIn, procura meu nominho lá, Erika Belmonte, que você vai ver meu rostinho. Clica lá em follow. Vou poder comprar no boleto? Gente, sim. A gente vai abrir, sim, pra boleto, tá? Eu sei que tem muita gente que tá me perguntando por boleto. Neste caso, eu vou pedir, eu já vou pedir de antemão o seguinte. Salva este e-mail aqui, ó. Acabei de mandar no chat. Suporte Manda para mim um e-mail falar, Érica, eu quero comprar seu curso no boleto. Parcelado no boleto. Ai, meu picote, meu Deus do céu. Vem cá, meu amorzinho. Oi, meu amor. Vamos conhecer os amigos. Gente, essa aqui é a minha pequena vida. Esse aqui é o Benjamin. Filho, dá o peixão. Cadê o paninho do meu filho aqui? Vou limpar o um filhinho aqui. aqui é o paninho dele. Lion. Ai, filho, você tá tímido? Como é que você tá? Olha lá. Gente, esse aqui é o pequeno Benjamin. Pra quem me acompanha há bastante tempo, é, sabe que até o ano passado eu fiquei gravidinha. Fui contar pra vocês bem na reta final da gravidez, porque a gente com tanta coisa, gravando aula... Foi uma loucura. Aí no final eu contei que eu tava grávida. E agora, no final de janeiro, o Baby Benjamin nasceu. Ele tá aí com exatamente três mesinhos, né, filho? Essa criancinha uma fofa aqui. Peraí que eu tô vendo aqui os comentários de vocês. Aguenta aí, peraí. Aqui, ó. A cópia do Tuca. Tuca. Vem cá, marido. Dá um oi, pessoal, aqui pra eles verem que é a cópia do Tuca. Vem cá, marido. Aqui, ó. Ali. Peraí, deixa eu abrir aqui. Pronto. Ali, ó. Você tá aparecendo ali, ó. É a cópia, gente. A gente passa nove meses carregando a criança pra sair a cara do marido. Mas não tem problema, a gente já tá acostumada. Eu, na verdade, vou contar um segredo pra vocês. Durante a gravidez inteira, eu perguntei, eu perguntei eu pedi pra Deus. Eu falei, ai, Deus podia sair com a cara do meu marido, né? Porque eu não, é um gato. Eu não <laughs> Falei, podia sair, pronto. Aí, ó. Papai do céu falou assim: tá aí, mostra o bonitão aqui, gente. So cute, Baby Benjamin. Vai lá com o papai. Vai, tchau, gente. Semana que vem eu volto. Filho, beijo. Gente, alguém tem alguma pergunta? Érica, também só aluguei a minha barriga. É assim, gente, é a vida, não tem problema, não. Tá bom? Quero saber se teve, se vocês têm alguma dúvida, gente. Vocês têm alguma dúvida com relação à aula de hoje? Vocês têm alguma dúvida com relação ao nosso evento? A live esquenta? Eu sei que tá um pouquinho overwhelming aí para muita gente, de, do tipo, Érica. A Érica voltou, já cheia de live, tem live amanhã, live. Se você tá cadastrado, se você me segue nas redes sociais, de repente até no meu Telegram, fica tranquilo que você vai ficar sabendo de algum lugar uh, de tudo que tá acontecendo pela frente. Não desgruda de mim. A genética do pai é forte. Até o dedinho, que o Tuca tem um dedinho forte. De forte não, torto. O Benjamin também nasceu com o dedinho torto. Experiência própria, com três anos ele mistura. Ai, que bom! Não, mas eu vou ficar feliz se ele continuar a cara do Ben também. Eu tô aqui vendo as perguntinhas de vocês. Vocês têm alguma dúvida mesmo? Gente, obrigada pelos ca... pelo carinho, pelos elogios com o Benjamin. Obrigada mesmo, de verdade. Olha, vou falar que assim, não é porque eu sou a mãe, não, tá? Mas eu sou suspeito que meu filho é muito lindo mesmo. Ele <laughs> é muito bonitinho. Hum. E eu ainda, a pronto, né? Vocês viram na, na Páscoa que eu coloquei ele de. Coelhinho da Páscoa. Érica voltou com tudo, adoro. Voltamos com tudo. O valor do curso vai poder ser pago no cartão parcelado, sim. Gente, esse valor é parcelado no cartão, tá bom? Se alguém quiser parcelamento no boleto, a gente, ele sai um pouquinho mais caro, parcelamento no boleto, tá? Porque é um, é um outro sistema que a gente acaba utilizando, então tem lá uma taxinha, mas dá, mas é bem pouquinho, tá? Manda um e-mail para mim que nem eu mandei para vocês, suporte@erikabelmonte.com.br, mas pode parcelar no cartão. Tá bom? Como eu posso te ver no LinkedIn? Gente, quem quiser assistir, quem quiser assistir minha live no LinkedIn amanhã, deixa eu fazer uma coisa aqui. Aguenta aí. LinkedIn. Deixa eu passar um link aqui para vocês que assim vocês só clicam. LinkedIn. Aguenta aí. Ai, meu Deus. Meu computador, gente, hoje pra variar como é Murphy, eu tava voltando com as lives hoje, ele deu problema, a gente vai até formatar. Não, não vai dar certo. Deixa eu tentar por aqui. Não. Se você for no. Pronto, já sei o que fazer. Vai no LinkedIn, digita Erika com K Belmonte, que você vai me encontrar lá, e aí você vai ver minha última postagem de atividade. Vai ser... Você vai ver que é o. Clica em seguir que você vai receber minhas postagens. Pronto. Procura lá, Erika Belmonte. Vai ficar salva amanhã? Vou pensar. Não, acho que vai, sim. Tem que muita gente quer assistir, quer acompanhar, mas acho que sim. Gostei muito de acompanhar essa aula. Obrigada, Wagner. Que bom, que bom. Já tem data de início do módulo 2 da próxima turma, você diz? Porque quem é aluno já, já foi matriculado. Sim, a gente vai passar divulgando. E, inicialmente também vai ser para aluno, gente. Ah, Marcos Brasil, meu aluno. Mas, Marcos, você já é aluno. Enfim, não entendi. I'm coming from a wonderful trip next week. Anita, I love Buenos Aires and I, I certainly go back there one day. Ah, você, Anita. Anita, eu quero essas frases da plataforma do Hotmart. Eu sei que você é aluna. Oh, meu Deus do céu. A pessoa é muito maluca, gente. A pessoa. Aqui, myself. Pronto. Obrigada, Maria. Obrigada por todo o carinho empenho com nós, gente, obrigada, feliz dia das mães, Erika, socorro, obrigada, minha linda, mas tem que estar tá cadastrado no LinkedIn, eu acho que como toda rede social, você precisa ter uma conta lá, eu acho que, não sei se você consegue assistir sem ter uma conta, é que nem Instagram, YouTube, não, YouTube acho que não precisa, mas o Instagram acho que você precisa, por exemplo, tá? Mas você não precisa estar tá postando nada, não. Adorei a aula, eu tava com saudade. E passa de uma hora da manhã aqui. Caraca, Victor! I can't believe that! Gente do céu. Guys, thank you so much for coming. Thank you so much. Érica, eu acho que eu tô fazendo perguntas repetidas, mas o curso pago é um pacote fechado com 80 aulas mesmo. Se tiver algum vídeo exclusivo desse curso com detalhes, manda aqui, por favor. Hugo, é, é tudo exclusivo, tá? Nada do que eu compartilho aqui. A gente tem lá no curso. Do curso é tudo original. É tudo, na verdade, detalhado. É, como é que eu vou dizer assim? Tem todo uma, um trabalho que eu faço de sequência, inclusive, suporte, então é diferenciado sim. É um trabalho, até por isso que ele é pago, né? Então a gente, claro que aqui, eu, não, eu não me dou menos aqui, mas lá a gente tem suporte e uma coisa sequencial. A gente tem uma coisa, um trabalho lá é, é como é que eu vou dizer. A gente trabalha com imersão legendada, então as aulas são em inglês, tem legenda em português, é para te ajudar a falar inglês, inclusive, até mais rápido. O curso tá bom. Ok, meus amores, o retorno foi ótimo. Parabéns pela dedicação ao trabalho gratuito na rede social e pela família. Gente, eu vou me despedir de vocês. Thank you so much for coming here today. Marquem na agenda toda quarta-feira, às 8 horas da noite. A gente tem esse compromisso. Porém, nas próximas semanas, então, amanhã, live no LinkedIn, às 8 horas da noite. Terça, quarta e quinta da semana que vem tem live aqui no YouTube sobre assuntos diversos, como eu falei, né? Como uh, escrever e-mail, enfim. E nessa outra semana a gente vai ter o nosso evento. Tá bom, meus amores? Vou colocar uma, nossa musiquinha aqui para eu poder me despedir de vocês. Temos música? Espero que tenha. Acho que temos música. Temos música. Acho que temos. Se não tiver problema. Meus amores, vou me despedir de vocês. Thank you so much for coming here once again. I really hope you all come back next week. Okay, see you next class. Bye, bye, guys. Together, we will <laughs> See you guys. <gasps>